Sr. Bridges? Apocalipse capítulo 3 fala que servimos a Deus que abre as portas que ninguém consegue fechar e Ele fecha portas que ninguém consegue abrir. Ele disse, eu o colocarei à frente de uma porta aberta que ninguém conseguirá fechar. Eu sei que está com pouca força. Mesmo assim, você manteve minha palavra e não negou meu nome. Treinador Taylor, o Senhor não está inteiramente com você ainda. Você ainda tem uma porta aberta aqui. Até Deus despertar você, você precisa florescer onde está plantado. Eu senti vontade de vir aqui dizer isso hoje. Sr. Bridges? Acredita mesmo que Deus queria me dizer isso? Acredito. Eu admito que eu andei lutando, mas eu também andei orando. E não vi nenhuma obra dele aqui. Eu ouvi uma história sobre 2 agricultores que precisavam muito de chuva. Os 2 oraram pedindo. Mas apenas um foi lá preparar seus campos para recebê-la. Qual deles confiou mesmo que Deus iria mandá-la? Aquele que preparou os campos para a chuva. Qual deles você é? Deus vai mandar a chuva quando ele estiver pronto. Você tem que preparar seu campo para recebê-la.